Olá, estamos começando mais um programa Megafone aqui pela sua rádio Cantareira FM, em FM 87,5 e na internet radiocantareira.org. E eu converso hoje com Vitor Miranda e Fábio Luiz Toucher. Eles que são do projeto Margaridáridas. É isso mesmo. E aí, para você que nos ouve, você que nos assiste, olha, você está em FM 87,5, você está no YouTube, você está no Instagram, aqui o pessoal já está, o Dodô Douglas já está por aqui, o Adriano Rodrigues no Instagram, estão nos ouvindo aqui. Muito obrigado pelo carinho da audiência. E YouTube, Instagram, Facebook, site e também em FM. Muito boa tarde, Vitor e Toucher. Sejam muito bem-vindos à Rádio Cantareira FM. Saibam que vocês estão na maior audiência das rádios comunitárias da cidade de São Paulo. Vamos falar de poesia, de música, de cinema. É, vocês estão em casa. Por gentileza, se apresentem aqui para a gente, para os nossos ouvintes. Boa tarde, eu sou o Vitor Miranda, né? Já eu não conheço o Galdino pessoalmente, mas se conhece de nome aí do Círculo da Poesia aqui de São Paulo, né? E é isso aí, eu sou parceiro do Touché de viagens que fiz até Cornélio Procópio, lá no norte pioneiro do Paraná. Isso aí. Eu sou o Touché, sou músico, produtor, trabalho com audiovisual e quero agradecer aqui por esse espaço para poder também divulgar o nosso trabalho, né? E o Vitor é um camarada aí desde 2014. Isso aí. Muito bacana. É, para você participar do nosso programa, o WhatsApp 95999-99045. Eu repito, 95999-99045. É, aqui já está o Adriano, o Douglas e o Adriano Rodrigues aqui no nosso Instagram. Eu começo perguntando para vocês: Projeto Margaridáridas. O que é o Projeto Margaridáridas? Como é que ele surgiu e o que que é o projeto? Conta um pouquinho para a gente. Bom, o projeto surgiu da amizade entre minha e do Touché, né? A gente se conheceu no final de 2014, através de um festival de cinema que tinha lá na cidade. E desde então a gente começou a fazer parcerias. Primeiramente começamos a fazer parcerias de curta-metragem, documentário. E, aliás, fizemos um documentário que nunca ficou pronto, mas quem sabe um dia. E aí começou a desencadear esse lance da poesia, né? Eu estava escrevendo poesia e o Touché, que é músico há muitos anos, começou a ver música na minha poesia e começou a musicar os poemas. E aí a gente foi, depois de algumas parcerias, né? A gente acabou surgindo a possibilidade de a gente fazer alguns shows. E aí a gente nomeou o show de Margaridária, que é o nome dessa música que a gente está lançando agora. E essa parceria, assim, na poesia e música, surgiu meio que em 2019 mesmo, né, Vitor? Que aí a gente também, né, eu já tinha, a gente tem aí em torno de umas 12 músicas, né, já compostas, e aí a gente montou um show, né, que é violão e voz, e o Vitor também declamando alguns poemas dele, né, nessa apresentação, né? E a partir de 2019, daí a gente, né, foi musicando mais poemas, a gente tem alguns já produzidos com arranjo e tudo mais, né? Algumas coisas que estão engatilhadas já com alguns parceiros, né? Mas a pretensão mesmo é continuar com essa parceria aí, vamos ver se a gente consegue levar um pouco de alento, de música e de poesia para o povo, né? Que maravilha.
Eu vou perguntar para vocês, e como é que vocês compõem, né? Quem é artista e até quem não é artista que nos ouve, né? A gente fica se perguntando, existe uma curiosidade gigante de a gente perguntar quem é que nasce primeiro para vocês, né? Quem escreve a música, quem escreve a melodia, ou vocês constroem juntos? A gente falando de compositores, tem compositor que ele escreve primeiro a letra, depois ele encaixa numa melodia, ou outro ele faz a melodia e depois faz a letra. Como é que é essa relação com vocês? Quem faz mais uma coisa ou a outra, ou os dois fazem juntos a letra e música juntos, constroem? Como é que vocês fazem isso? Acho que no meu caso, das parcerias, tanto com o Touché como com a banda da Portaria, que são parcerias com o João Mantovani, eu geralmente escrevo os poemas e aí eu mando para eles, né? Hoje em dia, depois de algum tempo, eu já sei qual poema tem mais a característica de quem, né? E aí eu escrevo e já mando. Acho que nunca rolou de eu fazer a letra em cima da música, pelo menos não com o Tuxê nem com o João. Já acabei fazendo isso com outro parceiro, e geralmente o cara que me manda, que é o Heron Coelho que me manda a música, meio cantarolando a melodia, e aí eu coloco a letra. Mas eu tenho muita mais facilidade em escrever o poema e passar para os parceiros. Eu também, como eu não escrevo muito, não tenho muitas coisas que eu mesmo produzi, né? Mas eu tenho mais facilidade em pegar a letra e transformar em melodia, né, com harmonia e tal. E assim, os poemas do Vitor chegam muitas vezes, assim, a gente sabe, né, da estrutura de um poema, a estrutura de uma música, muitas vezes não. Você não consegue, pela estrutura mesmo de compassos e, né, contagem, muitas vezes a gente não consegue. Então a gente tem poucas alterações, assim. Nos poemas do Vitor mesmo, muito pouco, né, Vitor? A gente alterou, assim, algumas palavras, né, para poder finalizar, assim, na estrutura de música mesmo falando, né? Mas eu acho até tranquilo, assim, porque quando eu leio os poemas do Vitor, além da sonoridade mesmo, da junção das palavras e dos jogos de palavra que ele faz, né? Eu também vejo um ritmo, né? E acabo também me identificando assim pelo tema da música, né? Como essa, né, Margaridárida, que é a descrição de um ato sexual ali por essas metáforas das flores e dessa dança no vento, né? Da polinização, né, e da coisa árida também de busca pelo amor, né? Não podia ser uma música agitada, né? Assim como outras canções, a hora que eu vejo a letra, né, do poema, né, eu já vejo um samba, né, como o Exátomos, que quando o Vitor me mandou, eu falei, poxa, quando a gente pensa na dança dos átomos, a gente pensa na valsa, né? Então, eu fiz uma música também ternária, né, com essa ideia da valsa, assim, por conta dessa dança dos átomos. Então, os poemas chegam praticamente prontos, assim, para mim, né, para colocar a música. O Toshi, você solfeja, você assovia, você cantarola, aí quando o Vitor te manda um poema, você cantarola, você assovia, para poder começar a construir, fazer o casamento da letra, né, do poema com a melodia. Você tem essa técnica aí, você começa a dar uma assovejada, assovia, cantarola aí para poder dar essa encaixada? Eu tenho algumas melodias assim que eu criei, já que eu tenho guardadas aqui, inclusive Margaridáridas, a primeira frase mesmo, a melódica dessa música, eu já tinha internalizado aqui em mim, assim, que me apetecia muito, né? Mas eu vou experimentando mesmo a letra na melodia já, né? Muito difícil eu criar uma melodia inteira, né, e depois colocar a letra. Eu já vou experimentando com a letra mesmo, né? A melodia muitas vezes pede,
né, um prolongamento maior de uma palavra ou encurtamento, né? Então eu já vou experimentando com as palavras ali mesmo. Eu acho mais fácil, né, no meu caso. Maravilha. Olha, para você que nos assiste aqui no Instagram, você que nos assiste no Facebook, também no Twitter, no YouTube, você está no Megafone. Eu converso hoje com Fábio Luiz Tuché e Vitor Miranda, eles do projeto Margaridáridas. Só uma correção, cara. Eu me Pois não. chamo Eduardo. Eu me Eduardo, chamo Eduardo Lopes. não sei de onde eu tirei o Fábio, né? Mas tudo Eduardo bem. Luiz. Tudo bem. Podem me chamar do que quiser. Eu tô aí. Muito bem. E nós estamos falando sobre o projeto Margaridáridas. E eu, antes da gente. Ih, vamos ver. Opa, agora voltou. Voltou? Voltou. Eu uso esse programa para fazer novos amigos, para não enlouquecer, para rever novos amigos e para levar um pouquinho de arte para as pessoas nas casas delas. Então, estamos juntos nesse exercício, né, de fazer levar música. Projeto Margaridáridas, tem no YouTube esse projeto para a gente botar um pouquinho para rodar aqui? Não, tem, né? Deixa eu dar uma Tem no olhada aqui YouTube. no YouTube. No YouTube, a gente tem dois videoclipes lá que a gente lançou. Que um dos videoclipes é uma música que chama Meu Guru, que é uma ironia aí com o governo, né? Com o que o governo tem feito aí na pandemia. É uma música que a gente fez ano passado e já tá tão antiga, né? Quando a gente lançou já era antiga, porque esse governo faz cada, né? Tanta coisa que faz que passou 2 dias já tá antigo as notícias, né? Em 2 dias ela já ficou ultrapassada. Bom, ultrapassado, né? Se a gente for entrar aí, ultrapassado, esse governo nasceu ultrapassado, né? Ele é um governo retrógrado, retrocesso, um governo que não gosta de arte, que não gosta de cultura, ele não gosta do povo. Não gostando do povo, ele não é gente. E não sendo gente, é por isso que a gente está aí, com tantas pessoas morrendo, com tantas pessoas. Nas situações, aliás, é muito triste o momento que a gente vem vivendo, e depois eu vou perguntar como é que isso influencia na criação de vocês e tal. Mas a gente vem sofrendo muito, né, com esse governo. Aliás, eu não diria que é um governo, é um desgoverno, né? Porque você não gosta de arte, não gosta de música, não gosta de cinema, você gosta de quem, né? Você gosta de quem? Não gosta de Não ninguém, é gosta um de governo. pessoas, né? Não gosta de gente, né? Não gosta de gente, é um governo genocida, um governo. Aliás, né? Genocida é complicado. Falar o Felipe Neto aí foi intimado, né? Intimado a depor, porque chamou o genocida de genocida. Tá? A gente está utilizando-se de uma lei de 1964, a lei lá do AI-5, lá embaixo, né? Então a gente está muito mal, né? Muito mal de representatividade, a gente está muito mal mesmo. Vitor, depois se você quiser me mandar o link aqui no WhatsApp, o link do projeto, porque eu não estou encontrando aqui no Vou enviar aí. Beleza. A gente coloca para rodar um pedacinho um trechinho do Margaridáridas. Falando nisso ainda, vocês se encontraram, a poesia, a música, a gente vai colocar para rodar um pouquinho. Fala um pouquinho do cinema. Vocês também tiveram um encontro com relação ao cinema. Como é que é isso para vocês? Como é que é esse encontro, essa relação, a arte, o cinema na vida de vocês dois? Podem ser juntos ou separados? Começa aí, pode falar, o Vitor, depois o Fábio. Eduardo, né? Então, para Eduardo. mim, Eduardo Tuché, né? Tuché, porque era tartaruga Tuché, é isso, Tuché? Por isso mesmo. E aí, Escrevi no caso, agora, não escrevi mais. comigo, o cinema foi uma das primeiras coisas que aconteceu, né? Sempre me pergunto por que que eu sou artista, né? Quais as minhas referências de arte, assim, tipo, eu nasci numa família que ninguém é artista, acho que nunca ninguém foi. Eu falo assim, se alguém foi artista na minha família, talvez tenha sido alguma mulher lá atrás
e, né, por causa da sociedade machista, acabou não expondo isso para outras pessoas. Eu desconheço totalmente algum artista na minha família. Mas quando eu era criança, meu pai me levou uma vez, levou eu e meus irmãos para, né, meus pai e minha mãe levou a gente para assistir um filme antigo num cinema. A gente foi num cineminha lá que eu não lembro onde é que era especificamente, acho que era na Lapa. E era um cinema assim para 20 lugares e estava passando uma sessão do Hitchcock lá. E aí no dia era Janela Indiscreta. E aí eu lembro que eu assisti aquele filme e fiquei falando, nossa, cara, que genial isso, né? O cara fez um filme dentro de uma casa, assim. Inclusive é um filme que dá para fazer na pandemia, né? Janela Indiscreta. Que é um filme que é só o apartamento do cara ali e a vista da janela, né? Eu achei aquilo incrível. E depois de um tempo eu comecei a gostar muito da obra do Jim Morrison, The Doors. E tem essa coisa, né, que eles consideravam um poeta e estudou cinema e acabou saindo do curso de cinema porque ele se achava incompreendido pelo professor e tal, pelos colegas de sala. E aí, um dos colegas de sala também dele é o Francis Ford Coppola, né? E aí tem isso. Aí eu comecei a experimentar, através desse gosto pela obra do Jim Morrison, eu comecei a experimentar algumas coisas dentro da arte, né? E aí eu comecei primeiro estudando atuação, aí da atuação eu fui estudar a direção de cinema, e aí eu comecei a fazer alguns trabalhos, né? Atuar em curtas-metragens, e aí logo depois eu já comprei uma câmera de fotografia, né? DSLR, que filmava também. E aí saí filmando minhas coisas, produzindo minhas coisas, que eu sempre fui um cara que eu sempre fui um cara de produção. Eu vou e produzo as coisas. E fui aprendendo a fazer as coisas assim, produzindo, escrevendo, fui aprender a escrever escrevendo, fui aprender a filmar filmando, fui aprender a fotografar fotografando, e aí essa é a minha vida que me levou ao encontro com o Touché. Essa é a minha vida que me levou a dirigir a fotografia de um longa-metragem na África, lá no, na capital do Camarões. E essa é a minha vida que me trouxe até aqui, ao programa, na Rádio Comunitária Cantareira, conversando com você, Galdino. Muito bacana. Ô, Vitor, e o que o teu cinema quer falar? O que a tua música quer falar? Qual é a mensagem que a tua música, que o teu cinema quer passar para as pessoas, né? O que que você quer dizer para as pessoas? O que que a tua poesia, você que tem livro também, o que que a tua poesia, o teu cinema, a tua música quer, qual é a mensagem que ela quer passar para as pessoas, que ela tem o desejo de passar para as pessoas? Então, acho que mais do que tudo que eu faço quer transmitir de alguma forma a beleza, né? Que aí eu acho que é até isso que as pessoas que estão produzindo arte hoje em dia estão esquecendo, que acima de tudo a arte é a beleza da linguagem, né? A poesia é a beleza da linguagem, a prosa, né? Tem que ter algo, eu penso que tem que ter algo belo no texto, né? De linguagem. Não dá para ser só o conteúdo, só o tema, né? Mas o que eu gosto de passar, além dessa beleza da linguagem, né, tanto no cinema como na fotografia, como na poesia e na música, eu gosto assim de passar o mundo que eu vejo, né? Tem essa coisa que eu penso que eu não posso falar. Eu acho que a arte é uma coisa muito intimista, né? Então eu tento passar aquelas coisas que eu sinto, que eu vejo, o meu olhar do mundo. Eu acho que a arte é isso, né? O olhar individual do mundo. E quando você conseguir transformar isso através de uma beleza de linguagem numa coisa que seja para todos, né? Para todas. E acho que é mais ou menos isso. E os temas que eu me aproximo mais, geralmente, é sobre as relações humanas, né? Tanto as relações humanas com outras pessoas, as relações humanas com a sociedade, as relações humanas com os sentimentos. E é isso. E dentro disso cabe, né,
tudo, né? Acho que dentro das relações humanas, com sentimentos, com a sociedade, com outros humanos, cabe o mundo, né? Então, é disso que eu gosto de falar. Eu gosto de falar do mundo. Muito bacana. Para você que sintoniza agora no seu radinho de pilha, no seu celular, você está na Cantareira FM, programa Megafone, em todas as redes sociais, no site, você nos acompanha aqui também no Instagram. Eduardo Touché, agora eu falei certo, não falei Luiz, eu falei Eduardo Touché. Touché, como é que é o cinema na tua vida? Como é que chegou o cinema? Como é que chegou a música na tua vida? E o que que é o teu cinema? O que que a tua música quer falar? Qual a mensagem que a tua música quer falar para o povo, para a sociedade, para todo mundo que tem contato com a tua arte? O que que ela quer dizer, né? Então, eu sou de Cornélio Procópio, norte do Paraná, né, interior. A cidade mais evidente assim daqui da minha região em termos de cultura, né, desenvolvimento cultural é Londrina, né, que também tem um festival internacional de teatro, tem um festival nacional de música, um festival de dança, né, tem as políticas públicas no município já instaladas e rodando desde 2004. Né? Então, tem um aporte muito melhor assim para desenvolver tanto a música quanto o teatro quanto o cinema, né? O cinema, a música entrou na minha vida através do meu irmão mesmo mais velho, que gostava de tocar violão e eu acabei aprendendo a tocar, né, para poder imitar. E continuei a partir de 95, eu comecei a trabalhar profissionalmente na noite, né, com música. Hoje bem menos assim, né? E o cinema, ele sempre gostei, né, de filme. Não sou cinéfilo, né, não sei nome dos diretores, dos produtores, enfim, né, mas aprecio bastante. E depois que eu tive contato com a parte técnica mesmo do cinema, que foi em 2012, que eu fiz uma oficina daqui no Arte de Londrina. Que é uma produtora que agora se chama Kinopus, né? É uma galera da pesada, muito legal o trampo deles. E em 2012 eu tive a oportunidade de fazer uma oficina deles, de formação mesmo, de profissionais e de gente para trabalhar com cinema lá, né? E a minha área, como é a música, né, é o som, eu trabalhei na área da captação de som direto, né, e composição de trilha. Depois eu até te mando aí esse curta que a gente fez da oficina, né, que eu fiz a captação de som e a trilha sonora também, eu compus, né, a gente fez uma adaptação do Venha Ver o Pôr do Sol, da Lígia. E ali eu acabei me apaixonando, assim, por essa coisa que acontece atrás, né, da telona, né, daquele produto final pronto. Né, eu consegui entender o que que acontece para aquilo lá acontecer na tela, né, e acabei me apaixonando. E de lá para cá, trabalhei em vários curtas, né, produção de Londrina mesmo, não só da Quinópolis, mas da produtora do Leste, também o Gustavo Minho, que é um outro diretor lá, já trabalhei com ele também. Então, acabei me apaixonando. E aí, você consegue perceber assim o que as dificuldades, né, que a gente tem aqui no interior, né, tanto quanto ao acesso aos bens culturais, né, que isso é um direito do ser humano, né, ter acesso aos bens culturais, que muitas vezes não se tem, né, em várias regiões do país, né, sobretudo nos interiores e periferias. Então a ideia é tentar fazer com que isso, com que essas linguagens, tanto do cinema quanto da música, possam atingir mais pessoas, possam chegar em mais pessoas, né? Assim como uma rádio abre esse espaço para a gente poder estar falando para muita gente que a gente não conhece e que a gente quer conhecer, né? É tentar fazer essa ligação justamente através da beleza, da sutileza, né? Por que que essa galera tem tanto medo da arte, da cultura, né? Porque ela não passa muitas vezes pela razão, ela chega direto no coração da pessoa. A gente consegue atingir o peito do cara, meu, assim, ó, de prima,
Né? Uma música pode transformar a vida de uma pessoa, né? Um filme pode transformar a vida de uma pessoa, né? Então, assim, até o que eu falo para o Vitor, né? Muitas vezes não dá gente no nosso show, mas se uma pessoa, né, chegar e conversar com a gente, trocar uma ideia, e, poxa, de que livro que é esse poema, né? A gente se sente realizado porque a gente está conseguindo transformar uma vida, né? E a arte tem esse poder, né? E muitas vezes ela chega direto no peito e não passa pela razão. E isso é que é bonito. Então, por isso que a gente tem que se preocupar também em fazer coisas bonitas, porque já tem muita gente fazendo coisa feia, né? Olha, falando em coisas bonitas, né? Eu vou uma capa com um girassol, se não estou enganado, aí tem um girassol, né? Tem um girassol. Cortou? Você pode repetir? É a capa, né? A capa do Margaridáridas está bem bonita, né? Uma capa bonita. E aí eu vou pôr um trechinho aqui para vocês ouvirem, ó. Para quem está nos ouvindo aí, ó. Essa canção, como ela foi construída? Quem participou dessa canção? Ah, então, a canção, eu fiz a letra, o Tuxê musicou, e aí a gente fez uma parceria com o nosso amigo produtor musical, Daniel Doctors, que é baixista e produtor musical da banda da Portaria, também está comigo no outro projeto. E a gente também foi até o estúdio Canto da Coruja para gravar os teclados e os sintetizadores com o Ricardo Prado, que é um músico da pesada aí, nosso amigo. E o Doc convidou o Reinaldo e Zeppe para fazer o trompete com surdina. E aí foi uma construção massa, assim, porque daí o Tuxê veio comigo para São Paulo, a gente fez uma campanha política lá em Cornélio junto, depois a gente veio junto para São Paulo, ficamos alguns dias lá na casa do Doc, gravando essa música, construindo os arranjos juntos, daí tem a influência do Tuxê e do Doc ali, depois a gente foi visitar o Ricardo Prado lá em Piracaia. E aí foi massa essa coisa de viajar juntos, né, de visitar os amigos, né, depois de tanto tempo sem poder fazer isso, né, fazendo sempre com os devidos cuidados, mas foi um respiro aí no meio da pandemia. Vivendo e compondo, é isso, o Eduardo Tuxê? É, mais ou menos por aí, né, isso de compor mesmo, né, surgiu
agora há pouco tempo, né? Porque eu sempre fui intérprete, né? Mas foi o que o Vitor falou mesmo, assim, foi um respiro para a gente, porque além da tensão toda por conta da pandemia, né? E vivendo com pessoas que são um grupo de risco, e a gente tendo que tomar muito mais cuidado também por conta disso, né? Saindo de uma campanha política que foi muito tenso, né? Como toda campanha, né? E a gente na linha de frente, todo dia, né? Eu captando o som e o vídeo, o Vitor trabalhando com as imagens, né? Aí deu essa ideia, meu, vamos produzir essas duas músicas aqui? Vamos. Aí acabou, fui com ele para Sampa e aí aconteceu essa mágica que só a arte. Eu mesmo não conhecia o Doc e assim, músico, né? Quando a gente, né, quando bate a ideia, assim, você, bicho, já de primeira você já fala, bicho, a hora que você vê o cara, você fala, pô, casou, fechou. Então foi muito legal, assim. Eu só não conheci pessoalmente ainda o Eduardo, o trompetista, né? É, o Reinaldo, né? Reinaldo. Mas quero conhecer, né, no momento mais adequado. Mas a arte tem esse poder, né, cara, de unir, né, as pessoas, né? Muitas vezes também separar as pessoas, mas a gente conseguiu unir. Isso é muito bom. Vamos ouvir mais um trechinho aqui, ó. Vou aumentar aqui o volume. Se eu te cactus no meu caule, te floria de meu mundo espetacular. Anjo, Bela, Anjo, Bela, posição, você não conhece, você está ouvindo. Dá uma corridinha lá no YouTube, você vai ver, vai ouvir essa canção. Ela também está nas plataformas digitais, Fábio, ou só no YouTube? Tá no YouTube, além do YouTube, tá no Spotify também, né? Ah, Só depois acho que bacana. o Vitor pode passar também o link do Spotify para você adicionar na playlist aí, é massa. Ó, tá em Bacana, todas as gente. plataformas aí, tá no YouTube, tá no Deezer, no Spotify, no Ah, a Tidal, gente que é uma coloca para tocar plataforma aqui nacional. na rádio e na Rádio Cantareira e nas demais rádios que fazem parte da rede de rádios comunitárias no Brasil inteiro. A gente começa a colocar para Massa. tocar aí, porque tem uma coisa, a gente vai voltar a falar de arte e tudo, mas a gente vamos esquentar esse papo aqui. Olha, Robinho, Robinho no Instagram, boa tarde, Robinho, Ivânia Rodrigues, Rick Martins, tem mais gente aqui, olha, Rick Martins, Jefferson Messias, Eunice Correia, Jaime Matos, olha, muita gente, Gutenberg Alves. Muito obrigado, Gutenberg Alves, em Natal, Rio Grande do Norte. Jefferson Messias, em Tabira, Pernambuco. Também lá em Alagoas, Rejane Martins. Muito obrigado pelo carinho da audiência ouvindo a gente aqui. Você que nos ouviu, a gente estava ouvindo aqui a música Margaridáridas, que você pode encontrar esse som. No YouTube e também nas principais plataformas digitais. Acesse e conheça toda a sensibilidade, o talento de Vitor Miranda e Eduardo Touché. Agora eu venho falando certo, porque eu escrevi aqui, para você que o rádio com imagem, eu escrevi aqui o nome do Touché para a gente não esquecer. Lembrando aqui, falando, a gente vem falando de cinema também, né? Do cinema, que é também uma das artes que o Vitor Miranda e o Eduardo Touché trabalham com arte visual também. Eu ia perguntar para vocês, em meio a toda essa questão da arte, a gente tem saída? Como é que vocês veem? A gente tem saída com esse governo que não. Não sei, olha, vocês fiquem à vontade para falar sim ou para falar não. Vocês acham que a gente tem saída até 2022? Ou se 2022 a gente vai ter saída para um governo que valorize mais as pessoas, a arte, a cultura? Ou a gente ainda está correndo o risco de continuar nessa mesma condição?
Eu sou um cara bem crítico, não só o que acontece com a arte nesse momento, mas com o que acontece desde sempre, né? Eu acho que falar que o Bolsonaro precisa sair é uma coisa meio muito óbvia. E apesar disso, de a gente falar obviedade, tem gente que fica muito bravo quando ouve obviedade, né? E não dá. Simplesmente é inacreditável que o nosso país seja governado dessa forma, né? Inacreditável que tenha tantas pessoas que votaram numa pessoa dessa. Mas, enfim, sobre a arte em si, eu acredito que que a gente vinha numa crescente, assim, né? Os governos do Lula e da Dilma, e também o do FHC, né? A gente não pode esquecer disso, que foi uma crescente, assim, eu acho, né? E ficar nessa briga, antes de ficar nessa polarização PSDB e PT, a gente não pode deixar de falar que o FHC deu. E o Itamar Franco conseguiu dar uma estabilizada para deixar o país um pouco melhor para o Lula, que fez o país crescer e virar uma referência, né? Ter respeito mundialmente, né? Até hoje, pessoas no mundo inteiro têm muito respeito pelo Lula e pelo que ele fez, né? E colocar a gente ali entre as 10 maiores economias do mundo, em ter um ministro da cultura como Gilberto Gil, respeitado mundialmente, né? A gente ter essa coisa, né, de um artista nosso ou até de um esportista nosso, eu falo muito disso, né? Na época do PT, o Brasil tava, né, muita gente querendo aprender a falar português para poder investir no Brasil, vir no Brasil. O Anderson Silva, que era o campeão do mundo no MMA, dava entrevista em português, mesmo sabendo falar inglês, ele sempre dava entrevista em brasileiro. É uma coisa de ter orgulho do nosso país, né? Hoje em dia a gente tem vergonha, né? E a gente sabe, se a gente falar que é brasileiro, as pessoas vão zoar a gente. Vitor, eu vou te cortar e falar o seguinte: antes de eu perguntar para vocês como é que vocês estão vivendo essa quarentena, se vocês estão compondo, como é que está o dia a dia de vocês, e aí eu chego a me arrepio, porque de verdade eu tenho que complementar e entrar nessa tua fala, porque esse governo, ele adoece a gente, ele dá vergonha na gente. E assim, ele é pior. Quando você pega uma adolescente, uma criança analfabeta, a gente perdoa, porque aquela criança ela está aprendendo. Mas esse cara, ele é muito ruim falando, ele é muito. Ele adoece, eu fico doente de vê-lo falar. E aí, não é só o que ele fala, é como ele fala, né, a forma dele, ele não sabe falar, é um analfabeto de fala. E aí, o que ele fala é veneno. Né, o que esse governo, o que esse presidente fala é veneno. É contra uma beleza dessas que vocês fizeram aqui, a composição. É totalmente. Não tem adjetivo para a gente classificar esse presidente, essa fala, esse governo. Não tem adjetivo, mas desculpa, pode complementar aí a tua fala. Mas é um adoecimento mesmo, tem até nome essa doença, que é uma depressão, né? Nós vivemos hoje num país depressivo, né? Que não está no fundo do poço, não sabe como sair desse fundo do poço. Aí tem aquelas duas coisas que acontecem na depressão, né? Uma que é aquela parte que está totalmente desacreditada, não sabe como sair daquele lugar. Outra, o lado da depressão, é aquelas pessoas que têm raiva de tudo. E aí culpa os outros, culpa todo mundo pela merda que estamos e não. E aí também não vê a solução. Mas daí, falando mais sobre a arte, eu acredito que, apesar de todo, né, crescimento que a gente teve, chegamos num momento que essa democratização que teve através dos programas de cultura e tal, criou algumas camadas dentro da classe artística que só transmitiu o que é a classe, essa debate das consciências de classe para dentro da classe artística. Só que a classe artística não teve essa coisa de debater a consciência de classe dentro da classe artística, porque criou-se editais para as pessoas grandes, né? Lei Rouanet é para pessoas grandes, né? Porque
toda uma burocracia ali que a empresa vai querer patrocinar alguém que tenha nome. E aquelas pessoas que realmente precisam acabam não conseguindo. Em outros editais também a mesma coisa. Eu acho que nesse momento de pandemia foi um momento que a gente deve analisar e olhar para o que aconteceu com os editais e pensar assim, isso deve continuar, né? Porque assim, agora, por exemplo, eu nunca tinha ganhado um edital na vida. Eu entrei em dois editais. Estou vendo um monte de gente que tem o mesmo nível artístico e é de expressão, né, vamos falar assim, de fama ou de números de leitores, de ouvintes e tal, que eu estou vendo estão ganhando editais também. Então, acho que dentro dessa pandemia, o setor artístico deu uma redemocratizada, né? Então, aquilo que estava sendo destinado apenas para os artistas de renome e para uma parte dos artistas, né, vamos dizer assim, das minorias, né, teve muitos editais para as minorias também, criou-se um limbo ali no meio daquilo que outros artistas ficaram à míngua, né, ficaram à margem. E nesse momento a gente está vendo que esses artistas estão conseguindo também algumas oportunidades. Mas assim, uma lei Aldir Blanc no final do ano passado, a gente já tem que estar pedindo outra lei Aldir Blanc, né? Porque assim, ganhar dinheiro uma vez por ano e passar fome o resto do ano, aí fica difícil também, né? Tuxê, para você tem a mesma visão do que eu perguntei pro Vitor? Assim, eu comecei a trabalhar na noite mesmo com arte, cultura e me interessar mesmo pelo tema, assim, lá em 95, né? A gente percebeu com a mudança, né, para o real, para o plano real, essa estabilizada, né? E depois vem o governo do Lula que é bem diferente, né? Você falar assim, o Gilberto Gil no Ministério e o Mário Frias na secretaria, né? Meu, não tem nem como comparar, né? Assim, e o Gilberto Gil foi quem descentralizou, inclusive a Lei Rouanet, que era muito mais fechada do que ela é, ela ainda é, ainda tem alguns pontos sendo discutidos, tem emendas que estão no Senado paradas há muito tempo, né? Por exemplo, não contemplar artistas que já andam com as próprias pernas, né? Porque, assim, não estou recriminando, eles têm todo o direito, o Luan Santana tem o direito de participar da Lei Rouanet e captar, né? Né? Mas que não é tal, digamos assim, né? Então, tem essa revisão para ser feita na lei para que essas pessoas não sejam contempladas, né? E contemplados realmente. Artistas de forma descentralizada, né? Isso porque é uma lei de incentivo, né? Eu vou citar um exemplo, com o Sistema Nacional de Cultura, né? Implantado já desde 2005, né? O Sistema Estadual, por exemplo, aqui no Paraná, já é implantado, já rodando desde 2010, né? No meu município, por exemplo, a gente instalou uma lei que não é cumprida, né? Infelizmente. E aí é muito perigoso, como eu conheço também a parte política, que o Vitor conhece muito bem também, é difícil da gente chegar e bater de frente, né? A gente precisa ter literalmente muita bala na agulha para poder, bicho, né, bater de frente com algumas políticas que não são instaladas, né? E Londrina, por exemplo, tem um plano municipal de cultura muito bem estruturado lá desde 2004, né? E esses filmes mesmo que eu participo, os curtas-metragens, sobretudo, são todos projetos municipais, de lei de incentivo municipal. A lei já fala, é uma lei de incentivo, né? Eu vou citar um exemplo, tem um festival de blues em Londrina, do Kiko Josolino, que é um baita músico, produtor, um cara visionário, assim, muito bom. Ele pegou essa lei, no primeiro ano, ele utilizou o recurso da lei de incentivo para criar o festival. Então, ele tinha lá cinco atrações, aí, né, programado pela lei municipal, a contrapartida era serem gratuitos os shows, né, e aí ele conseguiu um patrocínio, aí ele trouxe mais um cara, aí ele fez esse show, né, cobrando uma entrada, fora da lei, né, mas dentro do projeto todo, do festival.
No segundo ano, ele já tinha mais patrocinadores, ele ainda utilizou a lei, né? Aí, quando ele conseguiu estabilizar com outros editais estaduais e federais, no terceiro ano ele já não utilizou a lei de incentivo municipal. Entendeu? Então é para isso a lei. A lei Rouanet também não é para subsistência do cara, para o cara ficar ali, né, dependendo só daquilo, né? Poxa, o programa municipal do meu município não me aprovou esse ano. Ferrou, né? Então as pessoas não podem ficar dependentes disso, né? Também. Né, e procurar isso como uma lei de incentivo mesmo para você galgar outros editais e outras instâncias, né? Então, o que eu penso no momento atual é assim, os caras enxugaram mesmo, né, também, né, por essa visão liberal que eles têm, né, neoliberal, aí eles têm medo da cultura, né? Como eu falei, a cultura. Uma música pode transformar a pessoa, e eles têm medo disso, né? Então, está sendo minado, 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 para dizer assim, ó, o Estado não tem condições de bancar isso. Como as escolas, vai deteriorando as escolas, deteriorando, para falar que não tem condições e que tem que privatizar, por exemplo, né? Então, isso acaba com a democracia. A cultura mesmo sendo privatizada, né, a gente vê aí pelo interesse das empresas em captar, né, só para nomes grandes, né? Então eu acho que assim, tem uma força muito grande, os artistas brasileiros têm uma criatividade muito grande, né? Tem outras saídas mesmo que míseras, né? A gente ainda consegue produzir e realizar algumas coisas de forma independente, né, com patrocínio direto e tal. Mas acredito que as políticas públicas são essenciais e não devem ser minimizadas nunca, né? Muito bacana. Olha, para você que nos ouve, você que nos assiste, faça como a Carolina Montoni, que está nos assistindo, nos ouvindo também, Rick Martins e Robinho. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Olha, tem outra canção aqui, o Margaridáridas, não é só uma canção, não, hein? Não é só a primeira, não. Tem outra aqui, eu vou soltar um trechinho dela aqui, ó. É Exatomus. É essa canção aqui, Eu ó, tô te que está ouvindo? aqui. Eu tô. Manda um beijo pra Carol aí, Carol Montoni. Tudo se completa na exatidão. É isso. Exatamente. Mais uma canção do projeto. Não tá ouvindo? Estão me Eu ouvindo? estou ouvindo. Eu estou ouvindo. Rolou? É. Tá ouvindo ou zerou? Tudo. Eu estou ouvindo. Você está Tá ouvindo? ouvindo? Eu tô te ouvindo Tudo se bem, tô ouvindo você completa bem. na exatidão. Tudo se Tudo se completa completa na na exatidão. exatidão. Exatomus. Eu Mais entendo. uma canção do projeto Eu entrei numa Margarida. onda aí. Uma época eu entrei numa onda assim dos átomos, né? De ler algumas coisas. É sobre Acho que isso. o Tuxê não está ouvindo a gente, hein? Não sei É, se ele eu não vou está só escrever me aqui. ouvindo. Eu não sei se ele está Fala só pro Tuxê me sair e ouvindo. entrar aí. Ou eu vou descer ele, vou subir ele de novo. Pode ser isso. Agora, subir Agora, de peraí. novo. Vamos ver se ele ouve. Agora você ouve, Tuxê. Opa! Tuxê, tá ouvindo? Ele caiu e voltou. Você ouve agora, Tuxê? Você ouve agora, Tuxê? Não sei se o Tuxê está nos ouvindo. Vou pedir para ele Você sair e pode entrar sair e de entrar. novo. Sair e entrar de novo, e aí a gente
Vai conversando aqui. Vitor, esse projeto tem três canções, vocês pretendem, fazer mais? Conta aí. É, então, aí comentando essa música que tocou agora, Exatomos. Exatomos, né, a gente gravou, quem produziu foi o Giovanni Nori, que é um parceiro lá que é de Cornélio Procópio também, mora em Londrina hoje. Aí o irmão dele tocou bateria na música, que é o Andrielson Nori. Nosso amigo B. Miller, que é um parceiro também de Cornélio, que hoje mora em Curitiba, tocou baixo e tal. O próprio Giovanni fez a guitarra. E aí tem um camarada agora que eu não vou lembrar o nome, que ele fez o acordeon. E aí Agora sim. a música fala de exatos, que é a exatidão dos átomos, né? Dessa coisa de você olhar as coisas e falar assim, tudo está nos seus lugares exatos, a natureza, né? Quando eu vou numa cachoeira e olho para a cachoeira, eu vejo as pedras, onde elas estão, a água, onde está passando, onde estão as árvores, o vento e os pássaros, e penso que está tudo no seu lugar exato, né? E eu lembro quando eu comecei a entrar nessa viagem dos átomos, né? Eu lembro que eu estava na praia com um amigo meu, com o João, que é da banda da Portaria, e a gente estava olhando as pessoas saírem do mar, e aí ele entrou no mar, saiu, sentou do meu lado, e eu olhei para ele e falei assim: Ô João, você não se espanta de você entrar no mar e sair molhado? Sendo que a água nem tocou em você. Aí ele olhou pra mim e falou assim: Ixi, velho, que papo é esse? Que Porque papo é é uma esse? loucura, né, essa coisa de como as coisas se completam, apesar de sempre haver espaços entre as coisas, né? Eu nunca vou conseguir realmente fisicamente tocar em alguma coisa, né? Isso são coisas inexplicáveis e é. Acho que é isso que é o bonito da vida, né? Não tem explicação as coisas. E Muito já bem. falando das músicas, né? A gente está com essas duas músicas lançadas nas plataformas, Exatomos e Margaridáridas, e está em produção uma que chama Paixonite, Nietzsche do filósofo Nietzsche, né? Que tem um pré-clipe, né, no canal também. E tem um Um pré-clipe no clipe canal. bem minimalista mesmo. E tem Bacana. essa música que a gente só lançou no YouTube, que é com um videoclipe, com cenas da pandemia, que é Meu Guru, né? Que zoa o Ô, governo aí. Eduardo, você quer tocar alguma coisa pra gente? Eu não sei se você se preparou. Se preparou, ok. Se não preparou, não tem problema. Mas se você tá com violão, se você tá. Como é que tá isso aí? Eu não sei se você veio preparado para isso, tá? Fica à vontade. Não sei, até tocaria, mas assim, o problema é o live stream, né? Como ele é programado para voz, então quando entra um som, por exemplo, de uma Instrumento dá um. música, é o instrumento ele entende como ruído. Então ele fica tentando buscar para. Buscar. Então fica muito quebradinho, eu peço desculpas mesmo por não Não, fazer. imagina, sem problemas, mas a gente faz alguma. Aliás, é dizer para vocês que eu já estou considerando vocês parceiros para algum momento a gente fazer alguma coisa de audiovisual, hein? Já estou considerando vocês aqui para a gente trocar figurinhas. Com Nos certeza. projetos de Vai fazer. audiovisual, vai ser um prazer poder trocar com Com vocês certeza. e somar. Inclusive, eu tô preparando o meu livro de contos para lançar esse ano. E aí tem um conto lá que eu quero muito produzir, que é a Revolução dos Ubers. Que é uma história que o Uber está tá deixando umas meninas lá que estavam no carnaval lá num prédio e tal, e aí ele para colocar o negócio para ir direcionar da casa dele, né, que é a última corrida da noite. Aí entra dois caras para assaltar ele. E aí o Uber é poeta e tal, daí rola aquela coisa, os caras ficam chamando ele de viado, porque ele é poeta, porque na periferia é essa coisa, é viadagem dessas coisas. Não tão na periferia como no interior, né? Lá em Cornélio, é tudo isso, os caras, tudo que fala os Você tem o caras mais sotaque aí, sentido, assim. Cornélio, né, Cornélio? De tanto eu ir pra lá, fiquei. Aí tem essas coisas dos caras lá, né? Tudo que você fala mais sensível, os caras falam, ei, que viadagem. E aí é por isso que Bolsonaro foi eleito, né? Esse pensamento aí. Mas enfim, Esse daí pensamento. tem essa história
Daí o poeta começa a falar de rap, porque o rap é poesia, e aí ele conquista os assaltantes na ideia e convence eles a se juntarem para fazer uma revolução. E aí, eu vou te perguntar para você e para o Eduardo. Poesia é um time que só perde, não? Olha, teve um amigo meu esses dias que me lembrou que no jogo da vida, aquele jogo de tabuleiro, não sei se vocês lembram, se vocês jogaram, tá? Mas quem ganha vira médico ou advogado. Quem perde vira poeta. Uma das profissões de quem perde é ser poeta. Olha que coisa louca. É, então. Ô, Eduardo, você pode fumar aí, não tem crise, não, viu? Não tem crise. Tranquilo. Pode fumar esse cigarro aí. Tranquilo. Eduardo, poesia é o time que só perde, Eduardo? Só perde quem não lê, né? Eu acho que a poesia, eu acho que sempre ganha, mesmo quando não é lida, é ganha, porque alguém produziu aquilo, né? E uma hora ou outra alguém vai achar e vai ler, né? Então, eu acho que, lógico, né? Tem algumas coisas que a gente lê a primeira estrofe e você fala, putz, não tá tão bonito assim esse negócio, né? Mas pelas referências que a gente tem, né? Que também não são muitas, na verdade, a minha, né, por exemplo, em poesia, né, fui ter muito mais contato, já tinha um certo contato por conta do meu namorado, que é professor e sempre gostou de literatura, sempre leu muito, né, muita coisa aprendi com ele, e depois, estando mais próximo, assim, mesmo da técnica, né, da métrica e de também ler algumas coisas, assim, para facilitar também para a composição, né, já depois do Vitor. Então, a poesia serve para alguma coisa, para trazer um cara de São Paulo para cá, um cara maluco, e me instigar a produzir outras coisas que saio não produziria se o Vitor não tivesse vindo para cá. Viu, tranqueira? Muito bacana, olha, o encontro que faz nascer a canção, a poesia e o cinema. Para você que nos ouviu, para você que nos ouve, Megafone pela Rádio Cantareira FM. E eu esqueci de falar, eu comento que é essa coisa do rádio, nossafm.net e também a Estilo Web Rádio, o nosso programa. Também que transmitimos o programa aí. Aqui pelo Brasil, e às vezes é rádio que eu esqueci de colocar os nomes de vocês aqui, também a voz de Deus em Apiaca, Alagoas. Falar para vocês, antes da gente encerrar, que esse papo prazeroso que a gente vai continuar com a nossa, sabe, pessoal, colocando figurinhas, perguntar para vocês o seguinte: como é que vocês têm feito para nessa pandemia? Vocês têm produzido? Como é que tem sido a rotina de vocês? Porque, às vezes, as pessoas pensam que artista é diferente, que artista é de outra bolha, de outro planeta, e, às vezes, também é, não tem problema de ser. Como é que vocês têm feito aí para... Eu mesmo sofri, e eu vou conto para vocês e para os ouvintes que eu sofro muito, porque eu sou da rua, de fotografar a rua, de filmar a rua, muito de fotografar, de ouvir gente, de sentar no boteco e tomar uma cerveja, e aí a gente não tem conseguido fazer isso, né? E aí é um sofrimento. Como que tem sido para vocês aí? Eu sou um cara da rua também. Diga aí. Vou falar, então. Eu sou um cara muito da rua também, gosto muito da fotografia urbana, gosto muito dos documentários da rua também. Minhas histórias, meus contos, geralmente não, quase todos são sobre isso, sobre rua, sobre a relação do meu eu lírico com a cidade, né, com a sociedade, com as pessoas. Então, isso, né, quebra um pouco, mas não deixa, a gente não deixa de ter, né, a relação com a cidade, né? Quando a gente está dentro de casa, a gente ainda está tendo a relação, quando a gente abre a janela, né? Ou quando a gente tem que ir até o mercado, ou tem que ir até a farmácia, ou até no deslocamento, né? Por exemplo, eu, como passei uma parte da pandemia namorando, e agora estou num outro relacionamento, eu sempre tenho esse trânsito, e nesses trânsitos
começa a ver a cidade diferente, já o que está acontecendo com a cidade no meio de uma pandemia, né? Já depois de um ano de pandemia, você começa a ver mais pessoas na rua passando fome, você começa a ver aquele medo de abrir a janela, o seu próprio medo de abrir a janela para oferecer alguma moeda para alguém que está pedindo. Muitas dessas pessoas pedem as moedas sem máscara. Muitas pessoas não andam de máscara, né? É isso aí. É uma coisa até é horrível, né? Se tiver uma pessoa que é negacionista e sai andando por aí sem máscara, essas pessoas estão em diversos planos, em diversas camadas da sociedade, desde na favela. Ô, Vitor, e tem muitos políticos que nunca tiraram a máscara, né? Muitos políticos que nunca tiraram a máscara, às vezes elas caem, né? É, então. E as pessoas são pessoas. E é isso, tem pessoas em todos os setores, em todas as camadas da sociedade. Tem pessoas ricas negacionistas, tem pessoas pobres negacionistas, né? E aí você vê aquilo, e quando você entra nessa coisa polarização, né? Você deixa de ser um artista, quando o artista, principalmente que o artista faz isso, de olhar a sociedade e escrever o que está acontecendo com ela, com sua habilidade de criar belezas, né? Quando a gente entra nessa polarização e começa a apontar o dedo para as pessoas e a brigar com as pessoas, coisas que eu já caí nisso, né? Você deixa de olhar para aquelas pessoas e falar assim, nossa, elas são seres humanos e elas estão reagindo dessa forma. E há uma coisa interessante também nas pessoas que reagem dessa forma, né? Que é condenável, mas a gente não pode deixar de olhar aquilo e falar assim, alguma coisa está acontecendo para essas pessoas agirem assim também, né? E tentar entender o que é isso que está acontecendo. Então é isso. E aí a gente começa a se destacar, né? Colocar as pessoas em caixas, e a gente parece que está todo mundo vivendo cada um no seu mundo. Isso que eu falei para uma pessoa hoje em dia, esses dias, né? Assim, independente do mercado que você exerce a sua profissão, a gente está no mesmo mundo. Porque cada vez mais que as pessoas negacionam o que está havendo no mundo, mais tempo o comércio vai ficar fechado, o restaurante vai ficar fechado, os bares ficarão fechados, os palcos ficarão fechados, todo mundo vai sofrer. Então a gente tem que entender que o mundo é um só para todo mundo. Parar de ficar brigando e parar de negacionar as realidades, né? Porque a pessoa que negaciona o vírus é a mesma pessoa que nega o problema que está acontecendo, depois coloca o problema no Mercúrio retrógrado. Essa pessoa que me coloca o problema no Mercúrio retrógrado é uma negacionista da existência real também. Então a gente tem que entender, né, que é interessante, é tão interessante o negacionismo de uma pessoa que nega a ciência, como é o negacionismo da pessoa que nega os problemas e coloca a culpa no Mercúrio retrógrado, né? É complicado. Ô, Tuxê, para você assim também, Tuxê, como é que tem sido para você a tua rotina aí no isolamento? Você tem composto poesia ou não? Ou secou aí a criatividade? Como é que tá para você? É assim, o ano passado eu estava um pouco mais otimista, um pouco mais para cima, com a energia um pouco mais alta, né? Aí, pelo decorrer da situação, também inclusive da minha cidade, que é muito negacionista, né, eu vi a coisa aumentando de uma forma muito rápida, assim, né. Eu nunca fui muito de rua, na verdade, eu sempre trabalhei na noite, né, e quando eu podia, eu não saía, porque eu já estava, né, saturado ali por aquela, né, por aquele ambiente todo e tal, trabalhando com música na noite, né, bares e festas, eventos, enfim, né, então, para mim não foi tão preocupante, assim, essa questão de não sair para a rua, né, mesmo porque também sou risco, moro com a minha mãe, que tem 84 anos, que é risco, a família do meu namorado são todos risco, né, então, o cuidado tem que ser bem grande mesmo, né, então, só sai para as coisas essenciais mesmo, que não tem como não sair, mas, assim, duas vezes no mês, né? Agora, nos últimos tempos.
e de produção mesmo, eu sou um cara da produção, né? Faço produção artística, né? Com música, com outros artistas também. Tem até um show que a gente produziu ano passado aqui, eu ia produzir aqui em uma cidade aqui da região do Theo Ruiz e da Estrela Leminski, que foi cancelado, né? E ainda não sabemos como vai ser isso presencial, né? Se vai ter a possibilidade ainda, né? É, acredito que está um pouco distante ainda essa questão dos eventos mesmo, né, com segurança, né, então eu não tive muito problema não. Aí, a maior parte de produção minha mesmo, assim, foi produzir alguns curtas, produzir dois curtas-metragens com uma sobrinha neta minha, um infantilzinho, assim, né, historinhas criadas por mim mesmo, e as produções com o Vitor, né? E esse filme que eu fiz agora em fevereiro, em Londrina, né? Que a gente rodou, que vai sair até junho, sai. Né? Mas eu não tive muito problema em ficar pirado, assim, com isolamento. Eu fico pirado mesmo com a situação toda e com as outras pessoas que não estão em isolamento. Isso me preocupa muito mais do que o meu isolamento. Muito bem, muito bem. Muito obrigado. Olha, eu estou muito feliz em tê-los aqui no Megafone. O tempo voa, nós chegamos ao final da nossa entrevista. O tempo voa. Saibam que as portas estão abertas para vocês a todo momento que vocês quiserem estar aqui batendo um papo conosco. Aqui é uma rádio comunitária que tem 25 anos de luta e de resistência, e que está de portas abertas porque ela não tem dono, ela tem direção, ela tem uma direção, mas ela é do povo, é uma concessão pública que tem a obrigação e o dever de abrir as portas para as comunidades e, sobretudo, para os artistas independentes. É obrigação, né? Então, e eu faço parte há 8 anos como radialista, e a direção, todo mundo tem essa consciência, é tudo do povo. É o povo com voz, é o povo com vez, né, para falar, para trazer. E aí as músicas de vocês podem mandar, que a gente vai tocar. Você, artista, que tem sua música, manda para a gente vai colocar na playlist, vai colocar para tocar, né? A gente vai colocar para tocar. Para encerrar, eu só queria dizer para vocês o seguinte: eu vou imitar um cara que ele não pode reclamar, porque ele não está por aqui e ele não me levou no programa dele, mas eu admiro ele demais, eu vou imitar ele para... Para encerrar, tem alguma coisa que vocês gostariam, algum assunto que vocês gostariam que eu tocasse, que eu não toquei? Tem alguma coisa que eu não deveria ter falado, que eu falei? E uma mensagem final, fiquem à vontade. Se tem alguma coisa que vocês gostariam de dizer que eu não toquei no assunto, fiquem à vontade. Se tem algum assunto que eu não deveria ter tocado, de repente eu toquei, você falou, Galdino, olha, isso aqui não era para você ter perguntado. Também fiquem à vontade, deixem os contatos, onde é que a gente encontra o Margaridáridas, onde é que eu encontro o livro, onde é que eu encontro a agenda de vocês, como é que eu falo com vocês, como é que os nossos ouvintes falam com vocês. Fiquem à vontade, o espaço é de vocês. Grande Abujanra, meu sonho frustrado era ser entrevistado pelo Abujanra no Provocação. Então empatamos. Empatando. Mas aí, antes de falar, eu queria falar das rádios comunitárias também, que eu já fui em algumas, né? Já tive a oportunidade de ir na Rádio Paraisópolis algumas vezes. O Luizinho, meu amigo, fazia o programa lá, eu não sei como é que está agora na meio da pandemia. E na rádio, lá no Butantã, que é a região onde eu moro ali, Jaguaré, né? Clóvis Ribeiro, um grande abraço. Clóvis Ribeiro, na Rádio Cidadã FM, 87,5. FM, lá do Butantã. Eu já fui também algumas vezes com o Leonardo, que fazia um programa lá, o Rock and Blues. E é isso aí. E agora estou aqui, que é na Brasilândia aqui, né? Brasilândia. Mas quando eu era criança, pré-adolescente, jogava bola na Vila Zate, que é aí perto, né? Isso. Na Brasilândia. Vila Zate, Pirituba. Zona Oeste somos nós. É. Já que citamos aí o Abujanra, gostaria de que você perguntasse para a gente o que é a vida. E falar que nossa Victor, agenda, se alguém Victor contar... Vitor Miranda, alguém... o que é a vida? A vida é poder estar aqui, né?
conversando com pessoas que estão vivas, porque depois que isso não, depois pode ser que isso não seja mais possível, não será mais possível depois que a gente morra, né? Então, por isso que a gente tem que se prevenir, usar máscara, para poder continuarmos vivos, para as pessoas que a gente gosta, que a gente ama, continuarem vivas, e até para aquelas que a gente não gosta também continuarem vivas, né? Vitor Miranda, o que é a vida? A vida é o que acontece depois do início e antes do fim. A vida é um meio. A vida é um meio de se manter vivo. É. Vida é um meio. Teve uma pergunta, para um cara. O cara tinha 100 anos. A menina perguntou para ele: e o que, que o senhor... Nossa, 100 anos de vida, o que o senhor fez para chegar a 100 anos de vida? Ele falou: não morri. Né? Então a vida é para se manter vivo. A gente está aqui vivo para se manter vivo. É, não tem muita outra finalidade. Entendi. Contato de vocês, onde é que a gente encontra vocês? Como é que a gente faz para falar com vocês? Se tem agenda? O Margaridário já está com as plataformas digitais, né, de streaming, de música, com um canal no YouTube e com um perfil no Instagram, arroba margaridáridas. Eu estou como arroba Vitor L. Miranda no Instagram, que é o meio que eu mais uso para vender meus livros, para postar meus contos, minha poesia, minhas músicas, e podem se comunicar comigo por lá. E o Tuxê, acho que é arroba Tuxê Músico, né? Arroba Tuxê Músico no Instagram. Tem um canal no YouTube que está desatualizado, assim, né? youtube.com/Tuxê Músico, mas tem alguns shows temáticos meus que eu já fiz e tudo mais, dá para conhecer um pouquinho mais. E tem um site, também tá meio desatualizado, que é toucheeobazar.wix.com/bazar. Então, tem alguns trabalhos meus lá também, né? E logo mais, a maior movimentação mesmo é a partir desse canal do Margaridáridas, agora. Fica fácil de nos encontrar. E aí, maravilha, olha. Essa música, e em breve vamos lançar outra também, um clipe que é o Paixonite. Paixonite, Nietzsche, é Nietzsche, não é Nix, não, é Nietzsche, Nietzsche do Nietzsche, do filósofo, do... É russo ele? Não, eu esqueci. Ele é alemão. Alemão, Nietzsche. Querido, foi um prazer falar com vocês, uma alegria sem tamanho conhecê-los, bater esse papo com vocês. E para você que nos ouviu, quer rever essa entrevista, ela está disponível, vai estar disponível no Spotify, vai estar disponível em todas as plataformas e também nas redes sociais, e será reprisada também aqui na Cantareira FM. Então, aguardo você, essa semana tem entrevista novamente, amanhã com a Rudmira Fula, ela é angolana, vamos falar da África, que nós não conhecemos, e na sexta-feira, Carolina Montoni estará conosco. Então, meus queridos, um grande abraço para vocês, obrigado a todos pelo carinho, pela participação, e até uma próxima oportunidade, e para quem nos ouve amanhã, nesse mesmo horário, estaremos aqui com mais um megafone, com música, com poesia, com bate-papo e com a sua participação. Um grande abraço. Valeu! Maravilha! Tá fechando aqui, broadcast, encerrou.